Livre para todos os públicos. Em 2007, Lula é reeleito presidente do Brasil. Os anos anteriores foram anos contraditórios. Por um lado, o governo Lula não rompeu com o grande capital internacional. Por outro, avançou com a distribuição de renda e inúmeros programas sociais. A sociedade ainda estava faminta por reformas profundas no Brasil, mas um pouco mais calma pelos avanços conseguidos. Afinal, segundo o IBGE, foram abertos 22 milhões de postos de trabalho. O índice de desemprego despencou de 14% para 9,3%. Também segundo o IBGE, o Produto Interno Bruto brasileiro literalmente duplicou em 4 anos. A Organização das Nações Unidas, juntamente com o Fundo Internacional de Desenvolvimento e o Programa Mundial de Alimentos, indicavam que nos últimos 4 anos, 2 milhões de pessoas haviam deixado de passar fome. Sim, as coisas começaram a melhorar. E o que aconteceu no mundo do trabalho nos 4 anos seguintes é o que eu vou lhes contar agora. Para localizar você na geografia política da época, se até 1988 o modelo econômico brasileiro era o desenvolvimentismo, a partir daquele ano entramos na era neoliberal. Vocês certamente se lembram. As individualidades emergem, assim como o grande Deus mercado, que tudo prometeu e nada deu. Lula inaugura, então, um novo modelo econômico. O governo Lula dá uma guinada para a centro-esquerda, né? O Palocci é deposto, sobe o Guido Mantega, então sai um ministro da Fazenda com uma concepção monetarista, financista da economia, sobe um ministro da Fazenda desenvolvimentista. O orçamento do BNDES foi multiplicado por 10 no governo Lula. E os programas de financiamento para as empresas nacionais investirem foram criados ou dinamizados. Houve, sim, uma reativação da proteção do mercado brasileiro. E o governo Lula inicia uma política que eu particularmente denomino neodesenvolvimentista, que é uma política em que é retomado, ainda que de maneira muito mais modesta, o papel do Estado como indutor do crescimento econômico. O neodesenvolvimentismo praticado por Lula era mais ou menos assim. O Estado voltava a proteger o mercado interno e a estimular a economia, mas deixava espaço para que o mercado também participasse desse crescimento, regulando até certo ponto determinadas áreas. No caso das relações trabalhistas, Lula dizia, por exemplo: é possível eliminar alguns aspectos da legislação trabalhista, porque de fato tem elementos demais, né? A nossa legislação tem coisa demais. É possível pensar num contrato diferenciado para o trabalhador que não tem direito nenhum. Em 2008, Lula criou a Lei Complementar 128, que altera regras da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa e, com isso, criou o MEI, Microempreendedor Individual. O trabalhador autônomo ou informal poderia criar uma microempresa individual e, com isso, faturar até R$ 36 mil reais por ano na época.
Lula foi acusado de criar mecanismos de precarização do trabalho, uma vez que a MEI não oferecia nenhum direito trabalhista. Lula responde: eu não estou querendo instaurar uma cidadania diferenciada, né? Não estou querendo instituir o cidadão de segunda classe. Ele já é cidadão de segunda classe, porque ele não tem direito nenhum. Então é melhor que ele tenha algum direito, por menor que seja, do que continuar sem direito nenhum. Então, esse discurso do Lula é muito representativo dessa visão, né? Que é uma visão marcada por esse legado neoliberal de que tem direito em excesso, né? E de que se a gente reduz direitos, a gente resolve os problemas aí do mercado de trabalho. Então, se a gente compara o Lula com o Fernando Henrique, ele muda a maneira de tratar os sindicatos, ele muda a maneira de tratar a questão da política de emprego, porque ele não quer fazer uma reforma global das relações de trabalho, ele quer resolver problemas mais pontuais. Ao mesmo tempo que o governo Lula implementava políticas desenvolvimentistas e neoliberais, ele também avançou em políticas chamadas do bem-estar social, que além de trazer a participação popular, sindicatos e outros movimentos para dentro do Estado, fornecia serviços e garantia direitos aos cidadãos. Isso foi, em grande medida, realizado através dos inúmeros programas sociais que marcaram o governo Lula nas áreas urbanas e rurais. Talvez uma das coisas mais importantes do governo do PT no Brasil foi incluir a organização popular na mesa de negociação, concretamente. Isso significou um novo protagonismo dos sindicatos. A negociação do salário mínimo, da política de valorização do salário mínimo, sem sombra de dúvida, foi a maior negociação coletiva do mundo. Ela impacta, bem, mais de 80 milhões de pessoas, né, de maneira direta ou indireta, né, e ela foi efetivamente uma negociação entre as centrais sindicais e o governo, né, e os empresários. O salário mínimo nos governos do PT teve aumento real de 70%. E a consequência desse conjunto de políticas impactou brutalmente o desemprego no país e, com isso, fortaleceu imensamente o sindicalismo brasileiro. O governo Lula derrubou o desemprego de 13,5% que ele recebeu do Fernando Henrique Cardoso para 4,7%. Há muito menos da metade. Imagino o que isso representa para o movimento sindical. Mais segurança, mais confiança para o trabalhador, a percepção de que a conjuntura é mais favorável, que se ele perder este emprego, ele pode pegar, arrumar outro emprego. Parece uma contradição, mas acredite, não é. Com mais empregos no país, também cresceu o número de greves. Isso reativou o movimento sindical brasileiro. A partir de 2004, você vai tendo um crescimento pequeno, porém constante. Em 2009, atinge 500 greves. O último ano do levantamento, 2013, ultrapassou 2.000 greves. O ano de 2013, que é o último ano para o qual temos levantamento. Superou o recorde de 1989, que era 2.000 greves no ano. Então, não só cresceu o número de greves, como essas greves foram vitoriosas. Eram greves por melhorias, não são mais aquelas greves defensivas da década de 90, que era para pagar salário atrasado, para não demitir trabalhador, para não retirar direitos que já eram conquistas dos trabalhadores. Agora são greves ofensivas, para melhorar o salário, melhorar as condições de trabalho. Isso é uma recuperação muito forte do movimento sindical.
mas vem. A música brasileira com o que há de melhor em gênero e ritmo. Deixei embaixo no rádio uma nota de 50. Racismo, preconceito e discriminação em geral. Uma burrice coletiva sem explicação. E uma conversa pra lá de animada com Diogo Nogueira, um ícone da nova geração. É muita responsabilidade, não é? Samba na Gamboa, hoje às 10 da noite, aqui na TVT. Com relação aos sindicatos, o governo Lula deu um passo histórico e simbólico junto às centrais sindicais. O Lula reconheceu as centrais sindicais, que não está na estrutura corporativa do sindicalismo brasileiro, mas teve um reconhecimento político no governo Lula, o que demonstra, diferentemente do Fernando Henrique, o compromisso que o Lula tem, a importância que ele dá à organização sindical, na organização dos trabalhadores e a importância que ele dá para o Estado, que o Estado sem organização, né, dos trabalhadores, inclusive para dialogar e negociar com o setor patronal, fica falta alguma coisa, né? Olhando assim, dá quase para pensar que finalmente o Brasil tinha dado um passo em direção ao desenvolvimento, à distribuição de renda e, por que não, tinha dado um passo em direção à democracia. Tínhamos gerado 22 milhões de empregos, tirado 2 milhões de pessoas da fome, fortalecido a agricultura familiar, a economia solidária, os direitos humanos. Tínhamos construído um sem número de universidades públicas e possibilitado o acesso dos menos favorecidos a elas. Tínhamos um sindicalismo vivo, pujante, com ganho real de salário e melhores condições de trabalho para a classe trabalhadora. E talvez, mais importante que tudo isso, tínhamos tido um ganho real e significativo do salário mínimo, que impactou diretamente na economia e elevou a qualidade de vida de quase 20 milhões de brasileiros. Tínhamos, por fim, muito a comemorar, certo? Era hora da gente, finalmente, fazer aquelas reformas estruturais que tanto a gente queria. Taxar as grandes fortunas, impostos progressivos, reforma agrária e urbana, democratizar os meios de comunicação, enfim, aquelas coisas que são tão caras para qualquer país civilizado. Só que não. Não seria assim tão fácil. O governo do presidente Lula, me parece que tinha certeza, né, de que a maioria que havia permitido vencer as eleições em 2002, a maioria que se compõe em torno do programa do presidente Lula, era uma maioria, em primeiro lugar, constituída de perdedores pelo programa neoliberal dos anos 90, ou seja, eram desempregados, era uma classe média que havia sido excluída praticamente pela ausência de empregos e condições de ascensão social, eram agricultores, agricultura familiar, ou seja, vários segmentos que se uniram, de certa forma, dentro da proposta apresentada pelo então candidato presidente Lula. Essa maioria, na verdade, validou a vitória do presidente Lula, mas, de certa maneira, não aceitou a ideia de que era necessário fazer reformas no capitalismo brasileiro. Ou seja, a proposição era que o presidente repusesse as condições de vida e de trabalho que havia antes do neoliberalismo. Ou seja, que repusesse aquilo que o neoliberalismo havia retirado, mas não houvesse ousadia do ponto de vista de uma transformação mais profunda do capitalismo, com reformas, né? Tanto é que a pauta, a proposta de governo, aliás, a questão das reformas não foi muito bem apresentada. E você pode me dizer, não entendi. Como isso se deu na prática? A proposta do programa Fome Zero era uma proposta de autonomização dos pobres, não é? Era um processo de emancipação dos pobres, a partir do pressuposto que em cada município, em cada local do Brasil, os próprios miseráveis se auto-organizariam, definiriam quem seriam aqueles que deveriam receber benefícios, quais seriam as políticas a serem adotadas no plano local de forte reorganização do sistema agrário, com produção de alimentos para atender a população local, etc. Não seria apenas um programa para pobres, mas era um programa com os pobres. Imediatamente, ao se perceber qual era a intenção deste programa, há uma reação generalizada de parte dos representantes dos poderes locais tradicionais. Ou seja, há uma reação, digamos assim, dos prefeitos. Alto lá, ninguém vai mexer nos meus pobres.
Para quem conhece a história brasileira, sabe que, infelizmente, uma parcela importante dos pobres se torna massa de manobra no processo eleitoral. Como é que vai chegar ao pobre na minha cidade sem passar por mim, que sou prefeito? Então, nesse sentido, também, pragmaticamente, o governo, diante desta tensão que se pronuncia, não é, ele troca o programa. Sai do programa Fome Zero e vai para o programa Bolsa Família. Só que ele, na verdade, não é um programa, é um programa, é uma política para o pobre, não é política com o pobre. Ou seja, ele não visa a autonomização do pobre. Quem faz o cadastro, quem tira, quem põe o pobre no local é o prefeito, é a prefeitura. Esse programa se viabilizou, é um sucesso, combateu a pobreza, muitos elogios para ele, mas ele não tornou os miseráveis um ator político relevante. E o que podemos ver é que, apesar de tantos avanços, haviam muitos e muitos conflitos. Querem ver? Vocês se lembram, certamente, do imposto sindical criado pelo Vargas? Aquele imposto que garantiria aos sindicatos, independente de terem ou não sindicalizados, recursos do Estado? Pois o Lula foi um pouco além do imposto sindical. Ao legitimar as centrais sindicais, a estrutura sindical brasileira criou um fundo também para as centrais, que passaram a receber dinheiro do Estado, tendo ou não sindicatos na sua base. Foi um debate na CUT intenso, porque você sabe que a CUT é contra o imposto sindical. E a CUT era contra. O debate da CUT foi muito intenso, né? Mas depois nós somos convencidos que o reconhecimento das centrais sindicais, e o reconhecimento só viria junto com a questão do imposto sindical, foi extremamente importante. O reconhecimento das centrais era mais importante que a questão do imposto. O acordo que nós fizemos com o governo e com as centrais sindicais é que nós assinaríamos, né, o termo de concordância, desde que fosse mandado um projeto de lei do Executivo para o Congresso Nacional, transformando o imposto sindical em contribuição sindical. E que essa contribuição, diferentemente do imposto, tinha que ser aprovada pelos trabalhadores em assembleia. Todas as centrais sindicais concordaram com isso. E nós achamos que tinha sido mais um ganho da CUT. Além do reconhecimento das centrais, momentaneamente nós conviveríamos com o imposto sindical, mas depois, meses depois, nós teríamos aprovado no Congresso Nacional um projeto de lei que acabava com o imposto sindical e criava a contribuição assistencial. Isso não aconteceu, obviamente, foi uma traição que foi feita com a CUT naquele momento. Obviamente, depois as demais centrais sindicais não tiveram o menor interesse de que isso andasse, porque elas não têm concordância para isso, e no Congresso Nacional ficou na gaveta. Bom, apesar dos avanços e conquistas, também não faltaram conflitos e polêmicas. Um outro momento de tensão entre o movimento sindical e o governo Lula se deu em torno da reforma da Previdência, realizada em 2003. A proposta implementada estabelecia uma taxação dos servidores públicos inativos e aumentava a idade mínima para a aposentadoria. Estabelecia ainda um valor máximo que um servidor poderia receber. O teto seria o salário de ministro do Supremo Tribunal Federal. Nesse caso, a CUT entendeu que os trabalhadores mais perdiam do que ganhavam. Eu me lembro que, da reforma da Previdência, nós fomos nos reunir com o Lula e a reunião era traidor, né? E vocês não entendem o que está acontecendo. Nós entendemos, sim, nós só não concordamos, é diferente, né? E você vai se arrepender disso no futuro, porque esse tipo de reforma não tem que ser feita num governo social voltado para os interesses dos trabalhadores, né? E o presidente falava, é melhor que nós façamos agora, de maneira democrática e negociada com vocês, para não deixar a direita conservadora, quando um dia voltar o poder, fazer e não deixar pedra sobre pedra. Esse foi um dos momentos mais conflituosos que nós tivemos durante o governo Lula. Os primeiros anos do Lula foi de muito conflito. Olhar TVT, a Marcha da Maconha. Diversas reflexões sobre a proibição do uso da erva e a enorme capacidade terapêutica da maconha. Depois, o Sarau Pensamento. Apresentado no terminal de ônibus, mostra a mobilização de artistas em prol da cultura de Embu-Guaçu, na Grande São Paulo. Olhar TVT. Hoje, 9 da noite.
Esse foi um momento particularmente difícil para o sindicalismo. Alguns sindicatos entendiam que o governo havia, de fato, cooptado a maior central sindical do país, a CUT, tanto e a tal ponto que ela deixava de ser combatida. As contradições eram óbvias. Crescimento econômico com alguma distribuição de renda por um lado e, por outro, a ausência das reformas estruturais, reivindicações históricas do movimento social e sindical. Essa tensão cresceu a tal ponto que o resultado não poderia ter sido outro. O movimento sindical rachou. Setores, aquelas correntes sindicais que faziam a oposição, né, aquela disposição da articulação sindical negociar no interior da CUT, elas acabam não tendo mais essa condição de tensionar internamente, né, porque diante de um governo que não é mais adversário, é um governo aliado, né, a disposição da articulação, ela não tem muito mais o contraponto do porquê não negociar, né? Então, essas correntes, ou várias dessas correntes, não todas, mas essas correntes saem da CUT. É um processo de cisão da CUT que leva à criação da Conlutas, leva à criação da Intersindical, à criação da CTB. São três centrais sindicais que saem do interior da CUT. Esses companheiros saíram da CUT por conta da reforma da Previdência e que eles, equivocadamente, na minha análise, acharam que a CUT não deu a resistência necessária. A CUT fez a resistência mais que ela pôde fazer. Só que era uma proposta que contava com votos no Congresso, vinda de um governo de esquerda, Congresso conservador, as do campo mais de esquerda, por conta da reforma da Previdência, né? E as do campo mais do sindicalismo corporativo, aguçadas por ter acesso a um posto sindical. A divisão da CUT em três outras centrais está dentro de um fenômeno tipicamente brasileiro. A enorme quantidade de centrais sindicais e sindicatos. Hoje, no Brasil, existem 6 centrais sindicais regulamentadas e outras 10 aguardando regulamentação. Temos mais de 10 mil sindicatos, é injustificável tanto sindicato. Quando a gente olha, inclusive, a estrutura do capitalismo que leva à concentração das empresas, nós temos uma fragmentação dos sindicatos sem ser acompanhado de aumento da filiação do sindicalismo. Então, há uma questão que tem a ver com a natureza da atuação sindical no Brasil, né? Você tem setores que estão desaparecendo, mas continuam os sindicatos existindo. Não há justificativa racional para isso. Esse fenômeno está relacionado ao imposto sindical, como disse o Wagner. Sindicatos que recebem recursos do Estado, independente de ter ou não trabalhadores filiados, não precisam fazer um trabalho de base e conseguir constantemente novos sindicalizados. De cada 10 trabalhadores que ingressou no novo emprego, apenas 2 se sindicalizaram. Dos 8 restantes, 4 dizem o seguinte: olha, por que não se filiou ao sindicato? Não filiei ao sindicato porque o sindicato não me representa, porque o sindicato é constituído de gente pelega, gente que rouba. Eu não vou me filiar a uma instituição dessa natureza. Os outros 4 dos 8 dizem o seguinte: olha, o sindicato é uma coisa muito importante, é gente séria, estão aqui lutando pelos trabalhadores, eu gostaria de me filiar, o problema é que eu não sei onde é que é o tal do sindicato, porque eles nunca passaram aqui no lugar onde eu trabalho, eu não consigo saber quem é o meu sindicato, onde fica. Isso também é uma demonstração, na verdade, que houve um quadro de acomodamento, acreditando que o fato de ter eleito um ex-metalúrgico seria suficiente para fazer as transformações que se imaginava necessárias. Né? E você pode me perguntar, o que um sindicalista diria sobre isso? Eu via muitos dirigentes sindicais, muitas lideranças mesmo, expoentes, que achavam que tudo estaria resolvido com a eleição do Lula. Né? E ficaram observadores da conjuntura achando que tudo ia se resolver. Porque o governo Lula era um governo em disputa. Nós elegemos o presidente, mas todos os bandidos ficaram lá. De outros partidos, os latifundiários fortíssimos, os empresários fortíssimos, os banqueiros fortíssimos. A mídia é fortíssima. E o que nós podemos dizer disso tudo, afinal?
os sindicatos não perceberam essa oportunidade que estava sendo aberta do ponto de vista de uma reformulação profunda do sistema de relações de trabalho no Brasil. Se acomodaram num quadro econômico e social muito favorável, né? Porque na medida em que a economia, seja pelo fator externo, seja pelo fator interno, começou a se expandir, nós tivemos a geração de 22 milhões de empregos, muitos empregos. Acontece que não houve as reformas que se imaginava necessário do ponto de vista da reorganização do capitalismo. E não houve porque não se conseguiu se reorganizar uma maioria política que desse sustentação às reformas. Eu acho que nós deveríamos ter aproveitado mais o espaço do governo Lula para ter avançado numa reforma sindical, no modelo de organização sindical brasileiro, que a gente não conseguiu fazer. Talvez seja essa grande lacuna que tenha ficado no, na relação com os trabalhadores e com os sindicatos no governo Lula. E ao final de 8 anos de governo do Partido dos Trabalhadores, podemos fazer inúmeras reflexões. Fizemos as escolhas certas? Avançamos o quanto poderíamos? Mudamos a sociedade? Distribuímos renda? Conseguimos construir um nível de conscientização ainda maior para a classe trabalhadora? Bem, ainda é cedo para saber. Essa história está no tempo presente. E sempre precisaremos de tempo e distanciamento para entender o que fizemos. Mas temo que muitas dessas perguntas ficarão mesmo sem resposta. Os 8 anos do governo Lula foram herdeiros de outros 500 anos. Cheios de contradições, certamente. Cheios de fissuras, de erros. Talvez o que para mim tenha ficado de mais forte e duradouro foi o seguinte. O governo Lula traz o movimento sindical para uma negociação que historicamente aconteceu entre Estado e empresário. E passa agora a acontecer com os trabalhadores. Eu diria que menos do que a gente gostaria, mas muito mais do que historicamente a gente teve. E isso alterou bastante. Isso alterou, inclusive, a pauta do movimento sindical. Seja como for, acho sim que tivemos muitas coisas para se comemorar. Os desafios para o movimento sindical e para a sociedade brasileira eram ainda imensos. E nesse contexto, apesar de todas as contradições, Lula elegeria o seu sucessor. Ou melhor, sua sucessora. A primeira presidenta da história do Brasil.